Olá a todos, bem-vindos ao ADEC TV, bem-vindos aqui hoje no Entre Elas, mais uma edição especial em comemoração ao mês da mulher, março. E hoje nós vamos falar de mulher intercessora e eu quero ler para vocês lá no livro de Ester, capítulo 4, versículo 14. Pois, se você ficar calada nesta hora, socorro e livramento surgirão de outra parte para os judeus, mas você e a família de seu pai morrerão. Quem sabe se não foi para um momento como este que você chegou à posição de rainha. Isso aqui é uma frase do primo de Esther, Mardoqueu, para ela. E Deus levantou nós, mulheres, como intercessoras para agirmos espiritualmente em favor das pessoas que estão ao nosso redor. E para falar sobre esse assunto, eu tenho três mulheres maravilhosas aqui comigo, intercessoras. Sueli Moura. Boa tarde, Carol. Na paz do Senhor. A paz. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. A nossa querida e amada Denise. A paz do Senhor, Carol. A paz do Senhor a todos. E a nossa intercessora. Mulher de Deus, irmã Aparecida. Tudo bem, irmã Aparecida? A paz do Senhor, Carol. É um prazer estar aqui. É muito bom receber vocês aqui no ADEC. Mas vamos falar de intercessão, né? Intercessão é para todos, mas hoje nós vamos falar especificamente para as mulheres. Vamos lá. O que é ser uma mulher intercessora? Vamos começar no Sueli. Carol, a mulher intercessora é aquela assim, que ela se propõe a estar intercedendo pelas pessoas. E eu costumo até falar que ela se coloca no lugar do outro, sentindo o que o outro está sentindo. E é uma pessoa anonimata também, né? Porque ela está ali naquele momento, diante de Deus, intercedendo por alguém que a pediu, e o outro, ele não está sabendo. E ele não tem que saber mesmo. Né? Porque a partir do momento que a pessoa chega para você e ela sente confiança em te pedir uma oração, uma intercessão, então a partir daquele momento ali você começa a se colocar no lugar mesmo da pessoa e a chegar diante do nosso Deus Todo-Poderoso sentindo o que aquela pessoa estaria sentindo naquele momento. E é muito gratificante você poder ajudar, você poder abençoar as pessoas, né? Porque às vezes a pessoa ela está sem força, está batida, e ela olha para a gente, né? E pede, e a partir daquele momento ali começa aquele amor maior ainda por aquela pessoa. Eu tenho feito muito isso, quando a pessoa me pede, eu passo a amar mais aquela pessoa e me colocar no lugar dela. E é muito bom quando você vê Deus agindo, Deus respondendo as orações. E quando você entra também ali no seu secreto, né? Diante do Todo-Poderoso, na sala do trono. E você separa aquele momento ali. Senhor, agora eu estou aqui em favor da pessoa tal. É muito gratificante. E você tocou num ponto, Sueli, que eu acho que não tem como ser uma intercessora se você não tentar se colocar numa posição para quem você está intercedendo. Então você tem que criar esse vínculo. Tem que criar. E outra coisa também que eu aprendi muito com Jesus é que a gente precisa ter compaixão. Né? Em todas as passagens assim, que a gente vê na Bíblia, sempre ele realizou um milagre porque ele teve compaixão. Então quando você está intercedendo, você está ali também com aquela compaixão pela pessoa. E você quer que a pessoa fique bem, né? Eu sou fruto assim, de intercessões de várias pessoas, de milagres que Deus operou. Então, eu sei o que é o valor de uma intercessão. E eu sei também o que é você estar esperando. Às vezes, na sua casa, igual eu passei, alguém falasse, assim, eu vou trazer alguém para orar por você, para interceder por você. Eu sei o que é aquela espera. Aquela ansiedade, aquele desejo que a pessoa chegue logo para poder te ajudar. E
é em oração. E é como eu falei, é muito gratificante você receber e você também estar ali doando aquilo que Deus tem nos dado, né? Que é essa força, essa vontade, esse desprendimento, essa, às vezes, uma renúncia, né? Sim. Eu ia fazer isso agora, não, mas agora eu vou interceder pela irmã, eu vou interceder pelo irmão. É muito bom. Denise, e você? Então, eu vejo e concordo também, eu participo desse mesmo pensamento da irmã Sueli, né? Que é muito gratificante, né? Você interceder, né? Você ser uma intercessora. E eu sinto que esse ministério, né? Eu sinto como um ministério. Todas nós somos chamadas a interceder. E, tipo assim, ninguém nomeia a gente, né? Tipo assim, um pastor, alguém chama você para trabalhar, né? Tipo, igual o louvor, igual a pregação, né? Jesus, ele nos chamou, ele nos deixou esse exemplo de intercessão, de estar orando, né? Então, assim, a intercessão é um ministério em que todas nós temos uma função na casa do Senhor. Mostra que nós temos uma função. Eu achava que eu não tinha função. Por muitos anos, eu me sentia sem talento. Porque eu não cantava, eu não tinha conhecimento para pregar, para trazer uma palavra que fosse. E um dia, Deus falou no meu coração, Jesus falou, não, minha filha, você é chamada para orar. E todas nós somos chamadas para orar, porque todas nós temos necessidades. E as pessoas, né, chegam para a gente também. E o importante também de você ser uma intercessora é você guardar segredo. Você guardar o segredo e, tipo assim, não sair contando. A pessoa chega aflita para você, te conta um problema, aí você chega para outra pessoa e fala assim, olha, vamos olhar para fulano, tá acontecendo isso. Há uma isso. Quebra de confiança aí, né? É. Gente, não pode. Se você é chamada para isso, faz a sua no silêncio, no anonimato. E é muito lindo quando Deus atende o nosso clamor. Você vê, eu tenho alguns exemplos de pessoas que me pediram oração. E teve gente que nem me pediu, mas que me contou uma situação. Eu vim por círculos de oração, orei, apresentei ao Senhor, vim orando, fiquei em casa orando, apresentei essa necessidade. E foi assim, lindo, quando Deus abençoou essa pessoa. É muito lindo, né? Isso são experiências que nós vamos acumulando com o Senhor e vai fortalecendo, aumentando nossa fé. Irmã Aparecida. E eu, né? Por amor que Deus tem por mim, Carol, eu gosto muito de retribuir em oração. E vejo que uma mulher intercessora tem que ter fé. Porque a pessoa que está fazendo o pedido de oração ou está precisando. Então, a gente que vai ser a intercessora daquela pessoa precisa de ter fé que aquele problema vai ser resolvido, né, na vida daquela pessoa. Temos que ser vigilante, como a Denise acabou de falar. Eu, por um exemplo, eu ouço muitos problemas. Graças a Deus por isso. Mas eu separo o que eu posso orar na igreja em público e o que não. Esse não, eu oro na minha casa. Moro só, então eu oro na minha casa, gosto de levar esses problemas para a madrugada. Ontem eu vim à igreja pela madrugada e pude ter uma experiência mais profunda do que é ser intercessora. Quando comecei a orar para as pessoas que estão com câncer, tanto eu orava quanto eu chorava, porque eu ficava até procurando por que que eu sentia as dores. Eu dizia para Jesus assim, essas pessoas, Senhor, que até agora não dormiram essa noite de tanta dor. E me doía aquela dor das pessoas. E eu chorava na oração e eu dizia ao Senhor, eu dormi até agora, Senhor. O Senhor me sustentou, que sono mais maravilhoso.
Mas essas pessoas que estão com depressão, que estão com câncer, que estão com um problema seríssimo. Então, eu fui para casa após a oração e pensando assim, que bom ser intercessora. Glória a Deus. E fiz assim, daí falei assim, vou falar isso com a Carol, quando ela me, se for ela a me perguntar, que eu entendi, Carol, que ser intercessora não significa que a gente que ora não tem problemas, não tem as lutas, não tem as dores. Ou em nós, fisicamente, ou em nossos familiares. Sim. Não significa que a gente é a melhor pessoa. Mas eu vejo um querer de Deus na vida da gente para a gente doar aquilo que Ele dá para a gente. Aí eu disse assim, vou contar para a Carol que eu interpreto uma intercessora assim. Eu e a minha irmã, o meu próximo, não importa quem seja, estamos a caminho. Eu estou levando um peso na minha cabeça. Mas eu olho para aquela pessoa que está caminhando também comigo e vejo que essa pessoa está mancando, está reclamando, tá? Aí eu, além do meu peso, eu falo, me dá aqui, deixa eu levar um pouquinho para você. Deixa eu te ajudar. Deixa eu te ajudar. Eu já tenho o meu. Mas eu estou ajudando. É uma força que vem de Deus para a vida da gente, que a gente quer doar. Não importa o peso que a gente já está levando. É aquela força que Deus nos dá, nos ajuda a levar. E eu amo fazer isso. Eu falo com o Senhor, tudo que eu tenho aprendido é isso, é orar. E quero mais. Quero ter mais compaixão, quero ter mais amor. Teve uma semana dessa passada, em rápidas palavras, que o Senhor me colocou para orar para uma irmã que eu não tenho intimidade com a irmã. Eu até ainda coloquei aqui que a intercessora, a mulher que é intercessora, não pode fazer acepção de pessoas. Não pode escolher por qual problema, qual é a pessoa que está precisando daquela ajuda, daquela oração. Então, o Senhor me mandava orar para uma irmã da gente aqui na igreja. Não tem intimidade com ela. Acho que nem nunca bati um papo com ela. E eu ficava preocupada porque eu orei segunda, terça, quarta, quinta. Quando foi na quinta, eu cheguei a perguntar ao Senhor. Senhor, será que não é coisa do meu pensamento eu estar orando, sofrendo com essa insistência com a irmã? Se eu nem a conheço, o Senhor ora mais. Aí eu orei mais. Aí naquele de ficar me incomodando, eu falei assim, eu tenho muito medo da minha mente, natural, sim, né? Será natural. Que é eu que estou desejando fazer isso, né? Aí liguei para a Cirlei e pedi o contato da irmã. E a Cirlei então me deu. Ô menina, mas a irmã disse assim, aí liguei, a irmã disse assim para mim, irmã Aparecida, Deus que te pague. Essa semana eu passei indo ao hospital 3 vezes ao dia, com pedras nos rins, sofrendo muito. Aí lá no hospital, quando eu falava para o Senhor, Senhor, eu não aguento mais essa dor. O Senhor disse para mim assim, eu vou colocar uma irmã para estar te ajudando em oração. Aleluia. Glória a Deus. Aí eu fui entender o porquê, o quanto é bom ser intercessor. É doar para alguém algo que equivale muito mais do que ouro, diamante. É pedir a Deus que abençoe essa pessoa. Para mim, intercessão, todas nós somos intercessoras, mas tem uns que têm um chamado maior para interceder. E dá, assim, quando a gente ouve a oração de outras, eu percebo, assim, claramente, as que têm essa vocação maior para intercessão. Eu queria falar assim, as marcas de uma intercessora. A Sueli já até falou da primeira, é sentir a dor do outro, é se colocar no lugar do outro, né? Se colocar na brecha. Não tem como, isso eu estou fazendo uma pergunta, tem como ser uma intercessora sem se colocar no lugar do outro, sem sentir a dor do outro? Não tem. Tem uma parecida? Não tem. Difícil você... Senão a oração fica vaga, não me respondendo primeiro, mas... Senão é a oração... Aí fica a oração do pensamento. Eu gosto muito de uma irmã me presenteou, né?
me dá sempre um presente, então torna-se uma oração natural. Intercessão é aquela que Jesus, é do jeitinho que Jesus ensinou, orar até pelos nossos inimigos, interceder por eles também. Então, intercessão é uma oração completamente diferente, porque orar para aquele que te ofendeu. Eu, como intercessora, aquela pessoa me ofendeu. Eu não tenho que ficar ali com a ofensa. Eu tenho que pôr amor em cima da ofensa e interceder por aquela pessoa. E a partir daí que a gente começa a orar, que é, tipo assim, igual eu falei, às vezes até uma renúncia, né? A pessoa te ofendeu, você vai renunciar ali, né? Por dentro de você, às vezes aquele sentimento que às vezes ele vem. E aí quando a gente começa a orar por aquelas pessoas que nos ofendem, a gente vai vendo, eu falo assim por experiência própria, e a gente vê como Deus abençoa a gente, como o relacionamento, às vezes, que antes era de um jeito, como ele passa a ser diferente, porque querendo ou não, a pessoa ela consegue enxergar em você uma diferença muito grande. Outra marca, Sueli, é uma intercessora, todos nós, né? Devemos sempre reconhecer a soberania de Deus sobre tudo e todos. Com certeza. Essencial? Muito. É porque, na verdade, você precisa, para interceder, você precisa se relacionar com Deus, você ter um bom relacionamento com Deus. A intercessão é isso, gente, é intimidade. E não tem, como que você vai ter intimidade com o Todo-Poderoso se você não reconhece que Ele é soberano? E é Ele quem decide, é Ele que manda, não é? E a gente precisa desse reconhecimento, não tem como. Ele é soberano. Ele faz. Uma parecida, né? Porque muitas vezes as pessoas querem confundir o Criador com as suas feituras, com as suas criaturas. E antes de mais nada, tem que vir essa soberania. Primeiro Crônicas, no capítulo 16, no versículo 11, está escrito: buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Eu só vou ter para dar aquilo que Deus me dá. Então, eu tenho que ter uma intimidade com Deus, uma comunhão com Deus, eu tenho que orar primeiro para mim, porque eu tenho que tirar do meu tesouro coisa boa para dar, né? Então eu sou totalmente dependente do Senhor. Por que que uma pessoa me procura, ou por telefone, ou pessoalmente, ou na igreja, pessoalmente, a pessoa chega: oh, irmã Aparecida, a senhora ora por tal, vou pedir a senhora, tal, tal. É porque vê para a glória dele mesmo, Deus em mim. Glória a Deus. É Deus em mim. E eu, cada pessoa que me faz um pedido de oração, me dá uma responsabilidade maior, um compromisso maior de me achegar a Deus. Eu tenho, então, que ter. Se alguém, uma irmã, me procura com uma situação delicada, se eu não tiver de Deus, a Aparecida vai falar coisas horríveis com ela. Mas tendo de Deus, ela está reclamando, está falando ou está chorando, e eu estou ali fazendo a oração que eu, em espírito, que é uma oração em silêncio, né? Mas eu estou ali falando com o Senhor, cutucando, né? Me esbarrando, o Senhor está vendo, Jesus está ouvindo, Jesus está ouvindo. Sabe? Eu passo muito aperto. Como que eu faço, né? Como que eu faço? O que que eu falo com ela, Jesus? Me dá uma palavra. Se é por celular, por exemplo, WhatsApp, muitas das vezes a pessoa liga, conta tudo, todo o problema, eu me calo. Não tenho uma resposta imediata, nem porque por celular, não tenho. Fico calado, aí sim, aí eu pego aquilo e vou para a oração. E se o Senhor, então, me dá uma resposta naquele dia, eu respondo para aquela pessoa, mas consciente de que foi algo que Deus passou para mim poder responder para aquela pessoa. Porque todos, sim, todos nós fomos chamados a ser intercessoras, intercessores, e fomos chamados à oração. Mas por ser um ministério, como eu já ouvi falar aqui, precisa de dedicação e zelo.
Precisa de jejum? Sim. Leitura da palavra? Só se conhece Deus através da leitura da palavra. Precisa de se consagrar a Deus, precisa ter vigilância no que fala. É, eu posso falar uma palavra com a pessoa que está me pedindo uma oração e ser uma palavra contrária ao que ela quer ouvir. É muito complicado, mas quando você tem intimidade, sério. As coisas com Deus, por isso que a intercessora tem que ter, né? Tem que conhecer, reconhecer a soberania de Deus. E nós vamos para um breve intervalo e a gente já volta daqui a pouquinho conversando mais sobre intercessão. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. De volta, estamos conversando sobre intercessão. Esse assunto, gente, dá para gravar N's e N's programas, muitos programas. Nós não temos muito tempo, então a gente aqui está tentando resumir e para ficar o mais claro para vocês. Sueli, e um outro requisito de um intercessor, ele deve estar plantado na fidelidade de Deus. Deus tem uma aliança conosco e Deus é fiel. E Deus tem compromisso com a sua palavra. Então o intercessor tem que estar sempre plantado nessa fidelidade. Sim, Carol. Sempre sabendo que Deus ele é fiel, né? Tudo que ele faz. Eu sempre digo, se ele fizer, ele é Deus. Se ele não fizer, ele continua sendo Deus. E nós precisamos também, no caso... a intercessora, você intercede, mas de repente a gente quer a nossa vontade, mas Deus, ele tem o melhor. Né? Eu recordo aqui do fato que aconteceu com a minha netinha, com a Alice, e nós intercedemos assim 24 horas e a gente cria que até o último momento Deus ele poderia fazer um milagre se ele quisesse, mas prevaleceu a vontade dele. Então nós vimos assim, que a fidelidade dele é muito além do que a gente pode imaginar. Mas nós temos que estar ali, ó, na posição, intercedendo, ajudando, levantando, né? Quando às vezes a pessoa está a ponto de cair, não aguento mais, e a gente com uma palavra, vamos orar, Deus vai abençoar, Deus vai agir. E a fidelidade dele é muito grande. A gente tem que sempre lembrar disso. A gente tem que sempre agradecer e sempre, como a irmã Aparecida falou,
Nós temos que depender exclusivamente dele. Ele é tudo na nossa vida. Tudo. Tudo, tudo. Tudo é para ele. Tudo. Ele é que fez tudo. E a gente precisa depender e saber que a cada dia a fidelidade dele é grande e através da fidelidade as forças, as misericórdias, elas são renovadas a cada amanhecer. E a vontade dele é boa, perfeita e agradável. Eu falo isso todo dia. Às vezes a gente não pode enxergar no momento, mas depois a gente consegue. Depois a gente consegue enxergar e quando a gente olha, a gente fala assim, nossa Senhor, eu não sabia que está acontecendo hoje, aconteceu, né? Naquela época eu às vezes não entendi, mas hoje eu entendo o propósito do Senhor. E é só através mesmo da intercessão, de chegar mais perto, que a gente consegue entender dia após dia o agir dele. Sueli, e às vezes é difícil quando a vontade do Senhor é diferente da nossa, não é? É. Até mesmo para uma mulher que tem muita fé, tem hora que é difícil, não é? É difícil e também a gente cercada, né, pelas pessoas que às vezes fazem perguntas que nós não sabemos responder, como também pegando o gancho da irmã Aparecida, né? Mas eu sempre falo o seguinte, em tudo Deus tem um propósito e nada foge do alcance dele, do agir dele. E ele é fiel. E ele é fiel e a gente tem que esperar com paciência mesmo. A cada dia tem coisa nova. A cada dia. A cada dia. Só a gente chegar diante dele, nos colocarmos na posição e a cada dia as coisas vão se alinhando e a gente vai tendo mais a presença dele, que é essencial para a nossa vida. Amém. Sem ele nós não somos nada. Nada. Nada, nada, nada. Ele é tudo na nossa vida. Amém. Denise, o intercessor, ele importuna, eu vou usar essa palavra, tá? Ele importuna Deus com suas súplicas. Importuna. Precisa, né? Porque, na verdade, a intercessão é isso. É aquela insistência. É aquela insistência. É você orar. Mas muitas das vezes a gente tem que orar sempre falando, Deus, faça a tua vontade. Porque é muito melhor a gente viver a vontade soberana de Deus do que viver a vontade permissiva dele. Porque muitas das vezes a gente insiste muito numa coisa que não é a vontade soberana dele. Não é aquilo que ele tem pra gente, que ele quer. Mas é como diz aquele versículo lá, Jesus falando do juiz iníquo, uhum, né? Que ele não temia a Deus, aquele juiz não temia a Deus nem aos homens. Mas por causa da importunação daquela mulher, ele atendeu, ele falou, não vou atender essa mulher porque senão eu não tenho paz, não tenho sossego. Deus às vezes faz isso com a gente e de tanto a gente insistir, ele nos dá. Ele nos dá. Mas não deve ser assim a nossa oração, principalmente de uma intercessora. Minha vontade é essa, mas eu quero viver a sua. Senhor, esse problema está aqui diante de ti. Mas eu quero que tu resolvas dentro da tua vontade soberana. Sempre, sempre, sempre. Mas assim, você até Deus te falar que não, você vai pedindo. Que vai pedindo. É, até você entender que não, é ele não sabe dele. Tudo, né? O Senhor é soberano. Sempre, aí sim. Eles falam, então por quê? Né? Pedir se ele já sabe tudo, se ele... Mas ele quer que a gente seja perseverante e isso ele quer que a gente tenha o quê? Relacionamento, que a gente fale com ele. Justamente, é esse relacionamento que ele procura na gente, é se relacionar. Por isso que lá no jardim, Deus vinha todos os dias, na viração do dia, ele vinha conversar com Adão, olha que perfeição. É lindo. Não é? Então ele queria se relacionar com o homem, ele criou o homem, ele podia ter deixado lá. Criou, beleza, tá lá, fica lá. Mas ele vinha para se relacionar, para conversar. E é isso que a oração faz, é isso que a intercessão faz. Nos deixa muito mais próximos de Deus. Todos os dias nós estamos lá conversando, papai,
assim, assado. Senhor, precisamos disso. Senhor, olha a vida de fulano. Então é isso. Eu acredito que a oração, ela é um privilégio. A gente deveria se sentir privilegiado de estar orando, de estar tendo esse relacionamento, porque é o único momento que a gente está se relacionando. Quando a gente lê a Bíblia, Deus fala conosco. Mas quando nós oramos, nós falamos com o Papai. Olha que fantástico, olha que lindo. A gente deveria se sentir orgulhoso disso. Eu posso entrar, eu não dependo de fulano, eu não dependo de nada para entrar diante de Deus. É eu, ele ali, a gente conversa. É uma conversa. E tem hora que é até uma luta com Deus, uma oração. Ah, meu Deus. Celi, Denise, minha parecida, igual Jacó, tem hora que a gente trava uma luta? Tem hora que sim, Carol. É uma luta, né? É uma luta, mas nós temos ali, quando, né, às vezes as palavras, elas não conseguem sair, já aconteceu isso comigo também, nós temos o Espírito Santo que intercede por nós ao Pai. Que traduz, né? E ele traduz tudo. Que a Bíblia fala, né, irmã parecida, que nem orar a gente sabe, né? Como convém, né? Como convém, que o Espírito Santo fala, olha, aquela lá está te pedindo isso, mas ela precisa realmente é disso, Pai. É assim, irmã parecida, mais ou menos? Ô, Carol, eu tenho umas pessoas que, às vezes, sem assim julgá-las, às vezes me fazem assim, uns pedidos de oração tão sério, que eu inicio, então, essa oração já colocando essas pessoas para Deus. Uhum. Falando a respeito. Digamos, se for para você, eu falo, Senhor, a Carol está passando por tal e tal problema, ela é tua serva. Então, já mexe muito com Deus. Além de serva, é filha, né? E eu estou aqui agora, Senhor, então eu inicio essa oração. Mas tem muitas outras pessoas que às vezes me pedem também, e eu inicio também assim, Senhor, é uma causa pela qual eu estou intercedendo em favor de. O Senhor que tudo vê, tudo sabe, se haver justiça da parte do Senhor, de que o Senhor vai enviar essa resposta, ouça a minha oração e responda, Senhor, e eu vou estar sempre orando ao Senhor. E quando é uma oração de peso assim, o problema é de peso assim, eu acho tão maravilhoso que o Senhor muitas das vezes me dá um desânimo de orar, de prosseguir aquela oração. Porque às vezes dá uma impressão, as pessoas têm uma impressão assim, ó, pede a irmã fulana que ela é intercessora, que ela gosta de orar e ela vai acontecer. Mas vai acontecer do jeito que a pessoa quer receber. Porque a tal pessoa, a tal intercessora está pedindo. É como se fosse mágica. Não é isso? Mas o que acontece é que Deus é acima da tal pessoa, da tal intercessora, seja ela quem for. Hein? Seja ela pode ser uma pessoa que fica de jejum de 30 dias. Mas é Deus acima de tudo. E então, mas tem umas orações que a própria Bíblia relata. Para esse povo eu digo que não ore. Então tem causa que a gente está intercedendo e Deus é tão zeloso que ele já tira da gente aquele impulso de ficar orando, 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 se desgastando, porque a resposta dele é não para aquela causa daquela pessoa. E a resposta sendo não, eu não persisto de maneira nenhuma. Porque assim como o Senhor me instrui a estar orando para a pessoa, ainda que a pessoa às vezes nem me peça a oração. Eu estou orando e da determinado tempo o Senhor diz assim, pode parar de orar, então agora, Senhor, eu lhe agradeço a oração, eu agradeço a oportunidade, né? E paro com a oração de eu estar orando por aquela pessoa, quando também não prossigo orando, quando o Senhor não me dá aquele ânimo, aquele desejo de prosseguir em oração. Mas já há certos problemas, não a acepção com as pessoas, mas há certos problemas que o próprio Deus, quando eu inicio a oração, Senhor, eu apresento ao Senhor fulano de tal, meu coração, minha alma se regozija, sinto prazer na oração, e a resposta costuma vir tão rápido que eu estou orando ainda, pedindo, e às vezes deparo com a pessoa me agradecendo
Amém. Porque Deus já respondeu. Amém. Aleluia. Isso, ele, outra. Eu acho que essa é uma das mais importantes. O intercessor é alguém que reconhece as suas próprias falhas, os seus próprios pecados. Que ele também é um pecador e precisa da misericórdia de Deus. Com certeza, Carol. E eu sempre falo que a oração, ela é a chave, né? E que não chave de uma porta não cabe na outra, né? Vamos colocar assim. Então, se eu vou orar, eu vou começar por mim, pela minha chave. Então, se eu tenho que ser, eu tenho que me posicionar diante de Deus para estar fazendo essa oração em favor do outro. Então, primeiro será para mim, para depois eu poder ajudar a outra pessoa. Muito bom. Né? Então, a gente, né, porque as pessoas têm que saber que também que não tem ninguém perfeito, que todos nós falhamos e pecamos, imperfeições, e necessitamos das misericórdias e do perdão. E voltando na chave também, né, às vezes quando eu ministro em alguma igreja, eu já falei isso, você faz a chave, aí você chega em casa, coloca na fechadura, às vezes ela não ficou bacana, aí você volta no chaveiro, o que que ele faz? Ah, espera um minutinho que eu vou dar um jeitinho. Ele passa lá uma ferramentazinha, dá uma lixadinha e você chega. Eu comparo a oração assim. Então, quando eu estou me sentindo que eu não estou bem, que eu preciso estar mesmo, voltar e ver o que está acontecendo, eu preciso permitir que Deus, que Ele faça aí, então, essa lixadinha, vamos colocar assim, figurada, né? Para que ele possa aceitar estar na presença dele, que ele possa aceitar o que eu tenho para pedir para ele. E muito mais do que pedir também, Carol, é agradecer. Sempre. Sempre agradecer. E voltando aí nessa, voltando só para encerrar aqui a minha parte da intercessão, eu também costumo dizer o seguinte. Sempre quando a pessoa vier pedir oração, comece a orar por mim. Eu falo isso lá em casa com os meus filhos. Às vezes liga, mãe, começa a orar. Eu pergunto, você já começou que dia? Que eu vou continuar a te ajudar. Porque às vezes a gente paga um preço, né? Tá na madrugada e tudo, e às vezes a própria pessoa mesmo, ela não está se empenhando. Então é um processo, é um conjunto. É porque muita gente confunde, né? Ela não quer orar. Ela acha que só a oração do outro que vale, que o outro, que é como a irmã Priscila falou, é um pouco assim mais forte, né? Olha, não, aquela irmã ali, ela é forte, eu vou pedir para ela. É uma ajuda. É uma ajuda. Um reforço. É, né? Mas a oração, ela tem que partir da gente mesmo. E é uma coisa assim muito íntima. Que o seu cônjuge, ele não está sabendo que você está ali orando, que você está intercedendo. Sim. Então tem que partir de nós mesmo e orar sem cessar. Nós estamos encerrando. Nós, para encerrar rapidinho, né, eu quero que vocês falem assim, uma mulher da Bíblia que é um exemplo para vocês. Tem? Eu gosto muito de Ana. Ela é muito falada, né? E assim, é um exemplo mesmo de fé, de perseverança, de saber ficar calada, de ver as afrontas, se calar e saber também, né, a posição dela ali, se posicionou, né? Depois os louvores dela a Deus, assim, é um exemplo para mim muito grande. Ana, mãe de Samuel. Denise? Tem muitas mulheres na Bíblia, né, que são exemplos que a gente, mas Maria, mãe de Jesus, ela é assim, a humildade dela de aceitar, ser mãe do Filho de Deus, tipo assim, ela estando desposada com José, sendo tão jovem, muito jovem, né, aceitar assim tão humildemente, né, sem se preocupar com o que a sociedade ia pensar,
ia falar dela, né? Ela tomou sobre si essa responsabilidade e é um, assim, é um exemplo para mim. Eu fico maravilhada com a vida dela e a posição dela. Foi muito agraciada, né? Muito. Muito agraciada. Irmã Aparecida? Eu gosto muito da mulher cananeia. Admiro muito aquela mulher, por ela ser, não ser, né, uma judia, não ser uma pessoa de Israel, sabendo ela, né, a descendência dela aqui. Sim. Né? E ela foi até Jesus e ela não se importou com o que Jesus iria falar com ela. Ela só queria, ela só creu tanto em Jesus. E a gente aprende quando ela creu, é que talvez ela era uma pessoa que era adoradora de outros deuses. Mas naquele momento ela chegou e quando ela disse, Senhor, socorre-me. Então ela já estava agora adorando a Jesus. É muito lindo. Senhor, socorre-me. Então ela já foi serva, né? Porque Senhor é dono. Então ela já disse, meu Senhor, né? Senhor, socorre-me. E aquele diálogo ali entre ela e Jesus, ela foi muito humilde. E por ela ser muito humilde, ela recebeu um elogio muito grande da parte de Jesus. Ô mulher, quão grande é a tua fé. Amém. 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 E todas essas histórias e de outras mulheres incríveis estão lá, né? Nas Sagradas Escrituras, na Bíblia, vocês podem ir lá. E vocês vão descobrir muitas mulheres, né? Vamos falar assim, heroínas da fé lá. Que Deus abençoe poderosamente. Tenha, né, uma ótima semana, um ótimo dia. Fiquem com Deus e até a próxima edição.